vai parar ali, mas tá muito carregado. Ali perto da igreja ali. Ah, aqui é onde? Santana de Parnaíba. É aqui onde você mora? É? É num desses casarões. Casarões? Não, é brincadeira. Eu moro pra cima lá. Eu moro numa chácara. Legal. E que eu tava falando, ó, que você tava lá. A gente tava lá em Pirapora, eu tava falando pro pessoal que lá pra nessas motos são 400 metros de terra. Aí, além dos buracos, é perigoso cair, escorregar, né? Mas se Deus quiser, outro dia a gente vai lá. Ah, é, à noite. Joia? A gente vai nadar na piscina lá. Se Deus quiser. Ah, é, vai nadar na piscina? Piscina, lá. Agora, eu vou até ali embaixo com vocês, aí vocês vão à direita, aí eu volto à esquerda. Ah, tá. Pra gente ir embora, como que é agora? O Moura sabe. Sabe. Ah, eles sabe. Eles vão até Osasco. Beleza? Não, descer só pra pegar o caminho, pra não fazer manobra aqui. Não fazer manobra na carreta aqui. É. Aí acho que tem dois ou três radar, né, nessa. Daqui pra lá tem três. É, tem radar, né? Três radar. Um de 60 aqui na curva da morte. Olha o nome da curva. Aqui. E depois lá descendo o posto ali depois do caldo de cana. E depois lá na Pedra Branca. No Pedra Branca e o aqui é 50. Os outros dois daqui 60. Ô, Madeira, se o Ibama te pegar, você tá preso aí. Olha quantos bichos você matou aí, ó. É, você viu? Isso aqui foi lá a hora que tava claro ainda. Olha, tá cheio de bicho. Então lá fica assim. Mas outro dia nós vamos fazer um passeio durante o dia. É, outro dia não. Certeza. Outro dia durante o dia. Outra tarde, né? Outra vez. É. Melhorou, outra vez, né? De dia. É. Beleza? Beleza, valeu, valeu. Pede aqui? Até uma próxima, se Deus quiser. Valeu, Madeleine. Tchau. Até uma próxima. Obrigada. De nada. Tchau pra vocês. Tá bom, até mais, até a próxima. Até. E a gente vai se falando aí. Tá bom. Uhum. Então, eu sou amigo do Henrique no Facebook. Ai, beleza. Aí depois nós põe as fotos lá. Porque eu vejo direto, Débora compartilhou o Henrique. É, Débora tá com o Henrique. Tudo, eu não posto nada. Não precisa, tá duplicando, né? Falou!